Fala pessoal, tranquilo? Hoje trago pra vocês uma classe de Quimera, ela que continua sendo o fuzil de assalto mais letal do Warzone 2, com o menor TTK de todos, fora também que nesse setup ela é muito precisa e com um alcance excelente, podendo ser utilizada não só a curta, mas também a médias e longas distâncias. Então se curtirem o vídeo, se curtirem a classe, não se esqueçam de deixar aquele like e de se inscreverem se ainda não forem inscritos, e se possível também compartilhe para que mais pessoas conheçam essa classe que tá extremamente letal. Como eu disse, a Quimera tem um dos menores TTKs dentre os fuzis de assalto, principalmente se você for preciso acertar bastante tiros do peito pra cima. É uma arma que quase não dá chance nenhuma pro inimigo, não só a curta, mas também a médias e longas distâncias, até ali seus 50, 60 metros. Então uma arma extremamente versátil, muito completa e que tá valendo sim muito a pena. E sim, a minha Quimera tá Damasco, porque na época dos glitches lá de camuflagem, tinha um cara que tava usando Damasco nela, então eu acabei copiando e enfim, a gente tá aí com a Quimera Damasco até hoje. Então bora começar aí com o cano, que a gente vai estar utilizando aqui o SA Fênix 10 polegadas, ele que não só vai auxiliar no alcance de dano, mas também na velocidade de projéteis, na precisão de tiro livre e no controle de recuo, ajudando muito a médias e principalmente a longas distâncias. Então esses são os seguintes ajustes, focados aí na firmeza no recuo e no alcance de dano, sendo o alcance de dano aí próximo ao 0.23, então 0.23 aqui no alcance de dano, e a firmeza no recuo a gente vai deixar aí no máximo, então 0.50 na firmeza no recuo. Esses são os ajustes da SA Fênix 10 polegadas. Agora na parte da boca a gente vai estar utilizando aí a Polar Fire S, ele que não só vai silenciar seus tiros, mas também vai auxiliar na velocidade de projéteis, no alcance de dano e na suavização de recuo, auxiliando ainda mais a médias e longas distâncias. Então esses são os seguintes ajustes, focados na suavização de recuo e na velocidade de projéteis, sendo a velocidade de projéteis próximo ao 0.87, então 0.87 aqui na velocidade de projéteis, e a suavização de recuo no máximo, então 1.40 na suavização de recuo. Esses são os ajustes da Polar Fire S. Agora na parte do acoplamento a gente vai estar utilizando aí a empunhadura de precisão 40, ele que não só vai auxiliar na precisão tiro livre, mas também na firmeza no recuo e a estabilidade de movimento ao mirar, auxiliando muito não só a média, mas também a longas distâncias. Então esses são os seguintes ajustes, focados apenas na velocidade para apontar a mira, a gente não vai mexer nessa coluna aqui, onde a velocidade para apontar a mira a gente vai deixar aí próximo ao 0.21, então 0.21 aqui na velocidade para apontar a mira. Esses são os ajustes da empunhadura de precisão 40. Agora na parte do carregador, a gente vai estar utilizando o carregador de 45 projéteis. Como a gente vai utilizar ela como a primária, então ela tem que ter o máximo de munição possível, e como o máximo é 45, então a gente vai estar utilizando o carregador de 45 projéteis. E por último e muito importante, a lente, que a gente vai estar utilizando aí a mira OPV4. Obviamente mira é muito de gosto, você pode estar utilizando qualquer um aqui da sua preferência. Eu indico vocês utilizarem aqui ou a Cronin Mini Pro, ou até mesmo essa primeira aqui, que ajuda bastante. Tem que ser uma mira que não tenha zoom, tá? Porque essa arma aqui vai ser focada mais para médias distâncias, então evite aí utilizar miras 3x para cima, beleza? Então no meu caso eu vou estar utilizando aí mira OPV4, com os seguintes ajustes, focados aí na velocidade para apontar a mira e a posição longe, sendo a posição longe aí no máximo, então 1.65 na posição longe, e velocidade para apontar a mira próximo a 1.16, então 1.16 aqui na velocidade para apontar a mira. Esses são os ajustes da mira OPV4. Então, como eu disse, a Quimera tá muito boa de se utilizar, não só uma arma extremamente letal, um dos menores TTKs aí do Warzone 2, mas também ela tem um alcance e uma precisão muito boa, então dá pra utilizar ela não só a curta, mas também a longas distâncias, né? Então, uma arma que tá se destacando bastante. Ela não só tem um TTK muito bom, mas também ela é fácil de se utilizar até ali seus 50 metros, então uma arma que tá valendo sim muito a pena. Então testem essa classe, eu tenho certeza que vocês vão curtir bastante. Não só tem uma mobilidade muito boa, mas também consegue mirar bem rápido e tem um controle de recuo excelente. Então espero que vocês tenham curtido o vídeo, espero que vocês tenham curtido a classe, e se curtiram, mais uma vez, não se esqueçam de deixar aquele like e de se inscreverem se ainda não forem inscritos, e se possível também compartilhe para que mais pessoas conheçam essa classe, que tá valendo sim muito, muito a pena. Então é isso, a gente se vê no próximo vídeo. É nóis, valeu, fui.